Fala galera do canal, beleza? Música maravilhosa do meu querido amigo Ramon Guitarrada, se liga aí galera! Música do meu querido amigo Ramon Guitarrada, lá de Rondônia. Um abraço, Ramon. Se você gostou do vídeo, deixa teu like, comenta, compartilha com os amigos. Vamos fazer esse canal crescer cada vez mais, porque tá difícil, galera. O YouTube tá foda. É isso aí, meu irmão. É, se você é músico, guitarrista, também quiser fazer esse som, vai lá nesse card aqui que tá aparecendo aqui acima. É, também tem na descrição aqui um vídeo explicativo como você fazer para baixar todas as minhas backing tracks que eu utilizo aqui no canal, tá certo? Beleza? Combinado? Abraço, até o próximo vídeo!